Boa noite, Moçambique. Boa noite, mundo. Está no ar o debate político hoje, domingo. Recebo, portanto, os meus convidados que juntos vamos pensar alguns temas que marcaram a semana. Falo de Xirinza e também Emílio Navingo. Também está conosco o Camilo da Silva, a quem agora saúdo. Boa noite, Camilo. Muito boa noite, Isaac. Boa noite, parceiros do painel. Boa noite, telespectadores. Estamos aqui para fazermos companhia nas próximas horas e poucos, né? Muito bem, Emílio, muito boa noite e bem-vindo ao debate político. Boa noite, obrigado por me desejar boas-vindas. Saúdo também os meus colegas painelistas e a ti, moderador. Permita que, de uma forma especial, também saúde a todos esses que nos vê a partir de casa, seja na rua, usando as várias plataformas digitais que existem, e não só, também permita-me saudar também de uma forma especial a todos os cristãos e que tenham tido um domingo super abençoado. Obrigado. Xirinza, muito boa noite, bem-vindo ao debate político. Boa noite, Isaac, boa noite, Moçambique, boa noite os telespectadores, bem como aqueles que nos acompanham virtualmente através das várias plataformas instaladas para o efeito. Muito bem, vamos olhar para aquilo que são os pontos prévios. Terão apenas 30 segundos para que deixem ficar alguns pontos antes mesmo de irmos ao encontro dos temas que vão marcar ou vão nortear o debate dos... Começo consigo, Xirinza, 30 segundos para deixar aquilo que é o seu ponto prévio a esta altura. O ponto prévio eleito por mim é saudar a participação dos moçambicanos, em particular da Renamo, na Praça da Paz, onde que tiveram a oportunidade de se manifestarem de forma organizada e de forma intelectual, pois houve tentativa de quererem tentar ofuscar a Renamo e o MDM, mas a bala saiu-lhes pela culatra, daí que inclusive abandonaram o local. Dizer estão de parabéns, moçambicanos, e os militantes ativistas desses dois partidos. Muito bem, Emílio, algum ponto prévio antes de irmos ao encontro dos temas que vão nortear o nosso debate? Bom, eu tenho como o meu ponto prévio a sequência, vou dar seguimento daquilo que o meu colega aqui dizia, em suma, falar daquilo que é a intolerância política cá deste lado em Moçambique, que é algo que está estampado, não é preciso que seja alguém que entende da política, mas todo aquele cidadão que exerce a cidadania de uma forma ativa, até mesmo de uma forma passiva, consegue ver que a intolerância política ainda prevalece. Infelizmente, aconteceu mesmo no dia da paz, no dia em que todos nós devemos ter a paz no espírito. A paz, ela deve estar visível nos nossos atos. Dizer que o presidente do Partido Movimento Democrático de Moçambique, Lutero Simango, foi impedido de discursar na Praça da Paz, tendo em conta que, quer dizer, portanto, ele foi um dos, tinha sido um dos escolhidos para, quer dizer, portanto, discursar naquela praça. Mas o que aconteceu, quando chegou o momento, quer dizer, portanto, ele não foi capaz de ler a sua mensagem que havia preparado, não somente para os simpatizantes do MDM, sim, mas para todo o povo moçambicano, também para todos aqueles que estavam naquele lugar para acompanhar esse evento. Note só que o discurso estava no ponto da agenda, o discurso do presidente do partido MDM, engenheiro Lutero Simango, estava mesmo marcado para 12h10, estava ali na agenda, mas infelizmente quando chegou o momento não foi possível, quer dizer, portanto, que ele lesse, foi desmontado o protocolo que ali havia sido montado. Ora, quando estamos diante de uma situação dessas, não estamos a dizer que a paz, ela simplesmente só existe na boca de alguns, mas quando é o momento mesmo de demonstrar aquilo que é a paz, quer dizer, portanto, tudo cai em terra. Daí dizer que, quer dizer, portanto, não basta simplesmente que falemos da paz, é preciso que haja inclusão nessa paz, é preciso que haja reconciliação, sobretudo uma reconciliação espiritual dentro de todos os ativistas políticos desse país. Muito bem, obrigado, Camilo. Portanto, Camilo, o ponto prévio. Bom, eu só ia aqui dar uma ressalva e saudar os resultados da reversão da Corabassa, não é? Que hoje já conseguimos ter o turismo
o desenvolvimento do comércio e da indústria naquele local. Já conseguimos fazer com que aquele local se torne apetecível para os demais, sejam nacionais ou estrangeiros. Muito bem. Portanto, foi este momento de pontos prévios por parte dos nossos convidados. Vamos, neste momento, olhar para o tema, portanto, os temas que marcaram a semana e também os 30 anos do Acordo Geral de Paz vão, portanto, marcar este debate. E começo consigo, Xerinza. Moçambique celebrou, portanto, os 30 anos do Acordo Geral de Paz. Volvido esses anos, em linhas gerais, que lições e lições se pode tirar desses 30 anos? Sim, Isaac, obrigado. E dizer de que os 30 anos que celebramos no dia 4 de outubro de 40 anos, em linhas gerais, são 30 anos de sofrimento. Porque continuamos a observar que existe intolerância política de uma das partes signatárias desse tal acordo. Os moçambicanos ainda continuam a sofrer bastante, a sofrer porque é tido, pura e simplesmente, por não vergar a camisa vermelha ou as cores partidárias da Frelimo, continua a ser segregado. E este segregamento tem trazido muitos problemas dentro da sociedade moçambicana. Por outro lado, esses 30 anos incluem também os já 5 anos em que nós estamos a sofrer com o terrorismo, que até hoje não tem rosto. E nós perguntamos, cadê os serviços de informação e segurança do Estado? Se até agora que temos 5 anos ainda não tem rosto, então vão ter rosto estes elementos depois de todos nós termos sido dizimados, atendendo o modo de operando deste grupo que é de chacinar de forma brutal, usando métodos nazistas. Então, na sua opinião, esta guerra no norte do país pode tanto manchar este processo de paz no país? Está machando, mas acima de outros problemas, porque não é só o calar das armas que temos de estar em paz. Enquanto numa sociedade, essa sociedade não consegue se alimentar devidamente, não há paz. Onde numa sociedade onde que há assimetrias, os jovens só acordam, sentam nos pneus e nos muros, não há paz. Onde este governo não consegue, nesta sociedade, ouvir e dar solução positiva aos problemas devido às más políticas impostas, não pode haver paz. Muito bem. Então, são 30 anos somente de paz no papel, mas na convivência sociopolítica não tem nenhum significado. Muito obrigado. Navengo, como é que olha para esses 30 anos dos Acordos Gerais de Paz assinados em Roma em 1992? Acha que se faz sentir que Moçambique de fato está em paz? Bom, eu olho em duas perspectivas. É mais que óbvio que quando falamos da paz em Moçambique, ela não existe. Nesse momento que não estamos aqui sentados a debater sobre a paz, é preciso recordar que há jovens que neste momento, soldados, que estão na província de Nampula, de Cabo Delgado, nas costas com a KPM, onde vão lutando contra alguns que, portanto, que têm como objetivo mesmo desestabilizar de uma vez por toda o nosso país. Mas, de um lado, também nós temos jovens cada lado nas províncias onde existe a suposta paz, onde temos os soldados, jovens soldados também, que o dia a dia vão combatendo de várias formas, vão combatendo para ver se conseguem algum poderio econômico para as suas famílias, alguma economia, quer dizer, portanto, para poder fazer as suas atividades do seu dia a dia, para poder alimentar aquilo que são as suas necessidades básicas. Então,
se é que estamos a dizer que num determinado espaço existem combatentes, é porque, quer dizer, portanto, eles estão lá a fazer a guerra e isso é sinal de que não existe a paz. Porque já tem-se dito por vários filósofos, não somente filósofos, muitos que entendem, têm alguma sabedoria, que eles têm dito que, quer dizer, portanto, a paz ela é a ausência, quer dizer, portanto, da guerra. Ora, continuando nessa senda, permita-me só pegar nos dizeres, nos pensamentos de um filósofo iluminista, o Immanuel Kant, quando ele, em 1795, ele diz, quando ele fala, quer dizer, portanto, da paz perpétua, onde ele define, quer dizer, portanto, que nós temos a paz como ausência da guerra. Qual é essa paz? É uma paz quando um determinado país, quer dizer, portanto, invade um outro país. Aí estamos a dizer que, quer dizer, portanto, temos a guerra quando um país é invadido pelo outro. É o caso neste momento que está a acontecer em Moçambique. Se é que estamos em paz, se é que não temos a paz, é porque temos determinadas pessoas, determinado, vamos lá, individualidades, personalidades, permita que eu diga isso, personalidades que invadem o nosso país, ok? Assim como tivemos o colonialismo, os portugueses que invadiram o nosso país. É um tipo de paz. Mas daí nós já alcançamos a independência, ok? Por isso, em algum momento, também podemos definir a paz como uma utopia. A paz, ela nunca se alcança de uma forma definitiva. Ora, a segunda paz, a paz mais importante que nós podemos defender, assim como era defendida pelo Immanuel Kant, é essa segunda paz, a paz do espírito. A paz onde existe uma ausência de todos os pensamentos, de todas as energias negativas. E quais são essas energias negativas? Quando nós falamos da intolerância política, é uma energia negativa. Quando nós falamos do impedimento de pessoas da população manifestar, ok? Aquilo que é um direito que é estabelecido na Constituição. Estamos a dizer que aí existe a ausência da paz. Quando nós dissemos que, quer dizer, portanto, existem assassinatos onde depois, quer dizer, portanto, a justiça não vem de cima, quer dizer, portanto, executar aquilo que é devido por si, como, quer dizer, portanto, os órgãos de justiça, estamos a dizer que existe, quer dizer, portanto, a ausência da paz. Quando nós dissemos que neste momento, quer dizer, portanto, várias individualidades, quer dizer, portanto, várias organizações nesse país, algumas organizações que em algum momento dirigem esse país, são tidos como os maiores atores da corrupção em Moçambique. Estamos a dizer que existe a ausência da paz, porque eles é que devem garantir a paz através, quer dizer, portanto, da inclusão nas políticas públicas. Em suma, o que eu posso dizer mesmo é que, quer dizer, portanto, até é meio engraçado, quer dizer, portanto, fazemos essa pergunta aqui, se Moçambique existe a paz ou não. É óbvio que a paz em Moçambique não existe. Muito bem, obrigado, Navinco. Portanto, Camilo, como é que olha para esta narrativa da RENAMO e MDM ao dizer que em Moçambique não há ou não existe uma paz efetiva? Navinco disse que a paz em Moçambique é uma utopia, ou seja, não existe uma paz efetiva em Moçambique. Como é que avalia esses pronunciamentos? Eu não vou analisar os pronunciamentos deles, porque acabei por ficar um pouquinho baralhado em função daquilo que é o tema, porque era para nós estarmos a dissertar ao longo dos 30 anos de paz. Não efetivamente, é aquilo que eu recebi, entanto, como tema, para nós vermos que lições é que nós tiramos destes 30 anos de paz. E o apresentador, o comentador, acabou por meter no mato os outros dois intervenientes, da RENAMO e da MDM. Eu acho que não era isso que é o tema trazido para aqui. O tema trazido para aqui é que lições é que nós tiramos dos 30 anos de paz. Não sei se há de voltar para eles, mas o tema foi efetivamente esse que eu recebi. E dizer que lições é que a gente tira dos 30 anos de paz é o seguinte: se nós recuarmos para 30 anos, na altura em que assinámos acordos de paz em Roma, e fazemos uma análise comparativa com os dias de hoje, vamos notar que efetivamente aquilo que nós tínhamos, entanto como Moçambique, há 30 anos, não é efetivamente o que temos hoje. Há um desenvolvimento. Podemos entrar para as províncias, para os distritos, vamos ver que há criação de escolas, criação de hospitais,
água, energia, uma série de coisas que foram trazidas como fruto desta paz que se assinou em 92. Claro que depois houve um processo que são consequências mesmo do desenvolvimento desta paz, que culminou com a assinatura de outros acordos dentro deste acordo de paz, que mostram efetivamente que há uma maturidade dos intervenientes desta paz em procurar manter esta paz. Por isso é que há uma assinatura sucessiva de outros acordos em função do desenvolvimento do primeiro acordo de paz há 30 anos. Então, para dizer que há um saldo positivo, sim, há um crescimento, Moçambique cresceu em função daquilo que as condições permitiram. E já falámos muitas vezes aqui no programa que houve muitos condicionalismos para que muitas coisas não puderam se desenvolver. E como a gente sabe, governar um país não quer dizer que temos que olhar só para uma determinada coisa. Há um leque muito grande de atividades, de coisas que o governo tem que olhar e, em função daquilo que tem nas suas mãos, poder fazer a aplicação e desenvolver em função daquilo que é o projeto de governação do país. Infelizmente, tivemos muitos condicionalismos, não conseguimos alcançar muitas coisas, mas no cômputo geral conseguimos fazer com que lá nos sítios mais recônditos já conseguimos ter água, já conseguimos ter energia, já temos escolas, já temos hospitais. Então, já temos uma série de condições que a paz nos permitiu desenvolver. Muito bem, Camilo, como se pode falar, portanto, de uma paz efetiva enquanto na região norte do país ainda há o soar das armas? Não acha que este fenómeno mancha, de certa forma, este processo de paz no nosso país? Falei dos condicionalismos, este é um deles. Então, esta guerra de Cabo Delgado é um dos condicionalismos para que, efetivamente, a gente não consiga concretizar aquilo que é que está nos papéis dos acordos de paz. Então, são estes condicionalismos que nós, como moçambicanos, nós, como governo, temos que enfrentar, ultrapassar, para poder alcançar, efetivamente, aquilo que a gente pretende e aquilo que a gente desenhou. Como a guerra de Cabo Delgado, sendo como entrave, o governo está ali, está para tratar desse assunto com devido encaminhamento para poder fazer com que os nossos irmãos da zona norte do país tenham a dita paz efetiva. É mais um constrangimento, como também temos constrangimentos de natureza, digamos, com desastres naturais que foram um entrave para o desenvolvimento e para que se concretizasse aquilo que está dentro dos papéis, dos acordos que foram assinados da paz. Tivemos também alguns constrangimentos que foram aquela questão da Renamo criar aquela desestabilização na zona centro. Então, foram uma série de coisas que nós tivemos, incluindo a Covid, que nos desviou para aquilo que é o processo da paz. Então, uma série de constrangimentos que não são poucos, que tiveram que envolver não só o empenho de todos nós, moçambicanos, do governo em particular, mas também do desembolso desvio de aplicação, neste caso, de valores avultados, para poder satisfazer alguns desses constrangimentos. Muito bem. Xirinza, a Renamo não esteve na Praça dos Heróis. Qual foi a motivação quando se celebrou os 30 anos do Acordo Geral de Paz? A Renamo não esteve lá, apenas o MDM se fez lá junto do seu líder máximo deste partido. Ótima pergunta. Digo ótimo porque também devias fazer essa pergunta da seguinte maneira. O presidente Nhusso não esteve na Praça da Paz. Eu já vim aí. Então espero que também lhe responda enquanto eu vou respondendo a sua. Foi por uma razão organizativa.
e que do convite que recebemos do Estado moçambicano ou por outra do governo moçambicano só indicava que devia-se dirigir à Praça da Paz e que teria os tais 5 minutos para intervir. E nós nos fizemos onde que o convite foi endereçado. Então não tiveram um convite? Não tivemos. Não quer dizer de que por tomares conhecimento de que em casa do teu vizinho há casamento, você tem que ir para lá sem ter sido chamado. Xerinza, na sua opinião, por que o chefe de Estado não se fez presente na Praça da Paz, já agora colocando essa questão que levantou? Até prova contrária é que ele teve, através dos serviços de informação e segurança de Estado, de que a Praça da Paz estava inundada de azul. Daí que foram nos distritos municipais recolherem aquelas mamães. Outra coisa, Camilo, tenham lá pena das nossas mães. Aquelas velhas, visto o calor daquele dia, estavam no solo, porque já no alpendre estava tudo ocupado. Ficaram ali à frente. 20, 30 minutos depois, uma por uma, embrulhou a sua bandeirinha, pôs na bolsa e... Achas que na Frelimo não há jovens? Por que não se fizeram presentes? E só aquelas mamães, aquelas vovôs. Então, é daí que acabou injetando a ministra da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, parece que é assim, né? É um dos ministérios com um nome longo. Esteve lá. Mas também ela foi acompanhada pela Renan. Porque do palco até a feira, uma distância de 70, 100 metros. E aí estava a ser ovacionado cânticos da Renamo. Se ela não dançou é porque não podia, estava num momento protocolar. Muito bem, obrigado. Mas foi bem acompanhada. Obrigado, Xerinza. Aliás, porque é moçambicano. Navingo, nesses 30 anos dos Acordos Gerais de Paz, o que está a falhar ou o que terá falhado para que portanto, o líder máximo do MDM dissesse que em Moçambique não há, de fato, uma paz efetiva? Bom, é mais que óbvio que sei que o engenheiro Lutero Simango, o presidente do Movimento Democrático de Moçambique, diz que em Moçambique não há paz efetiva. Ele baseia-se naquilo que ele vê na sociedade. Ele baseia-se no facto de ver que o Moçambique não é para todos. Dizer que Moçambique não é para todos é dizer que somente alguns é que vivem essa paz. Vivem essa paz porque somente alguns é que têm um emprego quando fazem parte de um determinado partido político, somente alguns é que têm acesso à boa educação quando fazem parte, quer dizer, portanto, do regime que controla o sistema todo em Moçambique. Isso é mais que óbvio para nós dizermos que não existe a paz efetiva, porque quando falamos da paz efetiva, não estamos a dizer que é preciso que haja equidade, é preciso que haja oportunidade para todos, é preciso que haja inclusão nas políticas que são desenhadas para os moçambicanos. Ora, moçambicanos não são somente aqueles que estão vestidos de camisetas vermelhas, lenços e capulanas. Moçambicanos não são somente aqueles que estavam num congresso que foi realizado há pouco tempo na cidade da Matola. Moçambicanos são todo o povo moçambicano. Daí que quando o MDM diz que há necessidade de se trazer a paz efetiva, está a dizer que há necessidade, dentro dos acordos que são negociados, é preciso que haja inclusão, quer dizer, portanto, dos vários partidos, dos vários atores políticos dessa nossa sociedade moçambicana. Não só, há necessidade também de se envolver a sociedade moçambicana, ela que é civil. Refiro-me, quer dizer, portanto, aos grupos religiosos, refiro-me aos vários atores da que exerce a nossa cidadania. Aí é que nós estaremos a falar de uma paz efetiva. Quando nós falamos de uma paz efetiva, não estamos a dizer que há necessidade nos órgãos eleitorais que haja separação, quer dizer, portanto, daquilo que é
o governo e daquilo que são os órgãos eleitorais, onde há necessidade que esses órgãos não estejam lá, que, portanto, não esteja lá uma interferência política, que, portanto, de modo que essas eleições elas sejam transparentes, sejam elas isentas de algumas influências políticas. Quando nós falamos de uma paz efetiva, em suma, nós estaremos mais ou menos a falar, que, portanto, desses vários condimentos que aqui eu elenquei. Muito bem, Camilo, vou consigo, mas agora vamos olhar para outro tema sobre a questão dos 5 anos da morte de Mahmoud Amuran, que até aqui não há rosto tanto de pessoas que terão tanto assassinado este edil. Como é que olha para estes 5 anos? Até aqui ainda não foi indicado ou não foram indicados os rostos dos possíveis responsáveis deste assassinato. Só para recordar que não é apenas esta morte, temos, portanto, o caso de Anastácio Matavel, que até aqui ninguém sabe quem terá, portanto, perpetrado este, portanto, este crime bárbaro. Temos o caso de Gil Sistak, que até aqui também se desconhece os rostos que terão, portanto, que estão por detrás deste crime. Como é que olha para estes 5 anos, Camilo? Bom, eu primeiro ia ao tema que estávamos a falar aqui, em relação à questão de paz. Eu acho que os partidos políticos aqui representados excluem-se por si mesmo deste processo de paz quando levantam uma série de questões das quais dizem que não estão ou não têm acesso. Eu não acredito muito que há pessoas que não estão a estudar porque há impedimento. Eu não acredito muito que há... Nós estamos aqui nesta mesa, estamos a falar abertamente, há liberdade de expressão. Existem igrejas de todos os quadrantes a congregarem a nível nacional. Não há impedimento nenhum em relação a isto. Então, para mim, quando alguém vem dizer que nós nos sentimos incluídos porque não existe educação, porque não existe isto, não existe aquilo, todo mundo tem acesso a tudo que está vinculado na Constituição da República. Não percebo como é que hoje aparece alguém na televisão e a sentir-se excluído deste processo. Convidava a esses que têm esse discurso a mudarem de discurso e olharem as coisas com olhos de ver. Existem oportunidades para todos, é só nós indicarmos aquilo que a gente pretende como oportunidades e agarrar e avançar. Nosso país está ao alcance de qualquer um que reside neste território. Agora, em função da questão do assassinato do edil de Nampula, o ex-edil de Nampula, eu acho que as entidades estão a trabalhar e não é, enquanto não trouxerem, não trouxerem-nos coisas palpáveis para nós podermos falar em relação a este assunto, eu acho que havemos de estar aqui a divagar e sem ter coisas concretas para podermos falar. Então, eu acho que temos de deixar as entidades competentes trabalharem no assunto, trazerem-nos factos para nós podermos estar aqui a discutir em torno desses factos que vão nos trazendo. Mas, Camilo, desculpa, é que este não é um caso isolado. Há vários casos de pessoas que, portanto, foram mortas de forma bárbara, mas até aqui não há nenhuma explicação, não há rostos de pessoas que tanto terão, estão por detrás deste crime. A mim vais-me dizer que quem questiona aqui és tu, mas eu podia fazer a pergunta de outra forma. Não há crimes que foram, solucionados? Há. Ah. Então, por que nós temos que nos pegar em coisas que nos favorece para poder apontar dedos a? O que nós temos que fazer é olhar para aquilo que está a decorrer, aquilo que está a acontecer e esperarmos que as instituições nos tragam matéria suficiente para nós debatermos em relação a isto. O caso Amuran, houve pessoas que foram apontadas, houve julgamento. O que estamos aqui à espera, efetivamente, é
digamos, de mais substância para podermos, podermos falar com mais, digamos, pormenor em relação a este assunto. É um caso delicado, foi uma questão de, por aquilo que nos foi relatado, foi uma questão de um tiro ou de vários tiros a queima-roupa e fuga. Não há relatos evidentes de alguém que conhecesse quem fez isso ou levantou-se suspeitas, os suspeitos estiveram, foram presos. Então, isto é um processo e nós não podemos estar a substituir essas entidades que estão a fazer essa investigação. Muito bem, obrigado, Camilo. Navingo, como é que olha para os 5 anos? São 5 anos sem resposta, são 5 anos em que o povo moçambicano, principalmente o povo de Nampula, não sabe quem terá assassinado o seu edil. É um caso, portanto, não é apenas um caso separado, também temos vários casos. Temos o caso de Anastácio Matavele, que também teve o mesmo fim. Até aqui não há rostos. O que está a falhar? Exato, mas permita-me antes eu dar aqui alguns exemplos só práticos daquilo que eu dizia quando insisto muito na inclusão nas várias atividades do nosso país. Vou dar aqui um exemplo, quer dizer, portanto, neste momento nós como membros do MDM temos um membro nosso que neste momento está na cadeia BO, inocente, sem ter feito nada, que é o Agnaldo Navalha, neste momento está lá, até aqui, quer dizer, portanto, ele está lá encarcerado, o processo dele não anda, e até aqui existem testemunhas, algumas são mesmo testemunhas do Ministério do Interior, que afirmam, quer dizer, portanto, que este homem é inocente, mas... Então, na sua opinião, estamos perante um caso de... perseguição ao partido? Sem dúvida nenhuma que é uma perseguição, quer dizer, tanto política, porque esse é um exemplo que eu trago do Agnaldo. Mas está bom, qual é o que nós falar, ganhamos, colega. o que ganha isso o governo mantendo alguém preso? Quem são essas pessoas, com que legitimidade essas pessoas afirmam a inocência de alguém? A minha pergunta é que levam coisas da rua e trazem para um programa sério. Desculpem lá, vamos lá tratar assuntos como deve ser. Quem decide quem é inocente ou quem é culpado são instituições. Agora, quando você traz-me os resultados, alguém diz que... Alguém quem? Deixe-me responder. Tens que dizer quem. Olha, o fulano tal, que é membro de não sei o quê, está a tratar disso que é inocente. Não é você fazer especulações aqui. Estamos a perder tempo no programa com especulações, enquanto podemos andar para frente. Luz, colega, é o seguinte, eu penso que apelo-te que tenhas mais calma. Eu estou calmo, o que não interessa é que não me traga especulações. Não é o que parece. Não me traga especulações, traz não nomes. Não é o que parece. Ah, se é para trazer especulações, não, eu também posso trazer mil e uma especulações, vamos estar aqui no programa de especulações. Colega, sinceramente. E outra coisa, eu penso que... esse é um espaço digno de não estarmos aqui. Entretanto, sei que alguém acha que, quer dizer, portanto, está-se a debater problemas que não são tão relevantes. Quer dizer, portanto, eu não disse que não são relevantes. O que eu disse é que traz factos, não traz especulações. Da rua. Muito bem, Camilo. Olha, traz factos. Ilustre colega, é o seguinte. Eu estou aqui para fazer comentários, para fazer análise. Com especulações. Dos factos da rua. Agora, neste momento, o senhor falou... da morte de Mahmoud Amurran. Quais são os factos que trouxe? São especulações. Falaste há pouco tempo que, quer dizer, portanto, foi especulações. Eu disse que as instituições estão a trabalhar. Eu não posso especular em torno disso. Mas são especulações. Não o que posso. É que fizeste? Especulações? As instituições então, estão a trabalhar. Sei que não foi. Não prenderam. Não prenderam. Prenderam. Não quem? Julgaram. A julgar. Quem? Trouxeste os nomes. Sinceramente. Trouxeste os nomes das pessoas que foram presas. Não trouxeste. O que é isso aí? Não é uma especulação.
Então, continua eu penso com a tua especulação, que, já que é o seguinte, Isaac, quando nós estamos isso. aqui, e é preciso que as pessoas tenham essa capacidade de ponderar, quando estão aqui para fazer uma análise, quer dizer, tanto política, eu quando vejo a política, vejo em primeiro lugar, quer dizer, tanto a população. E a população onde é que está? Está na rua, neste momento. Agora, quando estamos aqui com alguns, quer dizer, tanto que têm como objetivo camuflar aquilo que é a vida da população, aquilo que é a vida das pessoas que vivem na rua, quer dizer, camuflar está estúpido, não estás a trazer nomes. Camuflar está estúpido, não estás a trazer nomes. Sinceramente. Deixa-me continuar com o meu fio de pensamento. Um dos nomes que eu trago é Agnaldo Navarro. Sabe onde é que está neste momento? Está na BO. A minha pergunta é uma. Você diz que pessoas dizem que ele é inocente. Quem é que diz que é inocente? Não é, as pessoas são testemunhas. Quem? Diga. Quem? Não sou eu que vou estar aqui a deixar o nome de testemunhas. Muito bem, Camilo, vamos deixar o... Sei que o senhor está tão curioso assim. Eu, no fim do programa, vou te dar o número do processo, aconselho-te a chegar às instituições que estão a cuidar desse caso. Estás aqui a lançar chamas, só a criar, a propagar só confusão na rua. Só isso que estás a fazer. Os terroristas seque, quer dizer, portanto, afugentam, quem sabe como é que eles fazem? Lançam chamas. É os que têm medo de chamas. Eu penso que talvez o colega está um bocado incomodado com essas coisas. Não estou, eu quero facto. Então fique calmo. Para podermos ajudar. Eu quero facto para podermos ajudar. Deixe-me falar. Vamos aqui, eu não estou aqui para ser ajudado com o senhor. Esse caso eu penso que não é o senhor. Para... Ok, tudo bem. Eu dizia que o segundo exemplo que eu trago prático aqui, ok, é de uma colega nossa, alguém que também tem comentado, que, quer dizer, portanto, fez o curso de Direito e, neste momento, por causa de ser da oposição, foi impedida de fazer o seu estágio, quer dizer, portanto, nós sabemos que depois do curso de Direito tem aquele estágio, quer dizer, portanto, que passa pela PAJ ou por aí em diante. Neste momento, até data hoje, isso não foi possível. Só são alguns exemplos que eu trago aqui, não para falar de jovens que são impedidos, quer dizer, portanto, quando há acesso a bolsas de estudo, mesmo tendo todo o escondimento, todas as condições, notas mais altas, são impedidas simplesmente por se aperceber que, quer dizer, portanto, são da oposição. Para não falar de vários professores que nós temos, que, quer dizer, portanto, tem sido um calcanhar daqueles para poder fazer a mudança de carreira, ok? Simplesmente porque são da oposição, são do MDM. São aqui alguns exemplos que eu trago agora. Sei que há alguns aqui que têm a vontade de ser cegos. Eu deixo de lado, ok? Não estou aqui, quer dizer, tanto para camuflar, muito menos para deturpar aquilo que, quer dizer, tanto é a mensagem e trazer uma mensagem mais ou menos leviana ao povo moçambicano, porque eu penso que o povo moçambicano já despertou. Ora, e lançava já aqui, quer dizer, tanto a questão sobre o... Amorano. A morte de Mahmoudi Amorano. Olha, quer dizer, portanto, quando falamos dos 5 anos após a morte do Mahmoudi Amorano, eu penso que, quer dizer, simplesmente é uma gota de água no oceano. Podemos, talvez, começar mesmo logo a primeira nossa república, em 1986, foi aqui assassinado Samora Machel. Até hoje, não sabemos quem assassinou, ok? Para não falar de vários casos, nós tivemos o Sibaciba Macuaco. Já passam quantos anos? Eu penso que já passam por aí 19 ou 20 tal anos, após a morte, quer dizer, portanto, do Sibaciba Macuaco. Nós sabemos quem assassinou? Não, nós não sabemos. Hoje em dia temos a morte de uma Tavela, nós temos a morte de uma Muda Morada. Quem são essas pessoas? Eu acho que é uma das questões que nós devemos aqui lançar. São pessoas que tinham como objetivo trazer a verdade, trazer essa paz efetiva que tanto nós como moçambicanos nós ansiamos. Ouvi aqui um dos meus colegas já dizer que é preciso que a gente deixe os órgãos competentes cuidar desse caso. Ora, sei que não estamos aqui a debater esse caso, sei que não estamos aqui a cutucar a onça, é que nós nos apercebemos que esses que um de nós aqui chamou de competentes, nós notamos que existe uma incompetência. Essa incompetência, em algum momento, nós podemos assimilar, quer dizer, portanto, em alguma ditadura partidária. Ora, simplesmente são casos que eles têm vontade é que são levados à barra do tribunal. Mas aqueles casos mesmos que mexem com a vida da população moçambicana, que mexem com a economia, quer dizer, portanto, do nosso país, que mexem com a política do nosso país, nunca vêm à tona, nunca são trazidos. Por quê? Porque eu penso que existe uma certa ignorância quanto a esses fatos. Muito obrigado, Navinho. Depois volto a ser. Xirinza, como é que olha para estes 5 anos?
Portanto, o que está a falhar? Nunca são achados os rostos desses crimes que aqui levantamos. O que está a falhar na sua opinião? O que está a falhar é que todos esses crimes acontecem dentro de um sistema. Qual sistema? O sistema que foi montado a partir de quem está a governar. Porque se for analisar, todos esses crimes nunca foram esclarecidos. Mesmo o crime que foi com Anastácio Matavela, em que a população ajudou a esclarecer. No final, qual foi o... Só aparecem os que executam, os mandantes, daí que depois interferem nas sentenças. Uma pessoa que participou no assassinato de alguém, apanhar 1 ano e 6 meses. Agora, quem rouba pato vai apanhar quanto tempo? Então, isto para dizer que isto tem a ver com o sistema. E, por outra, eu apelava calma aos dois. Estamos aqui a debater e cada um segue a ideologia política de onde provém. Vamos ter calma, vamos. Senão, daqui a pouco, de comentador, vou virar intermediário. Vão começar aqui aos muros e serei obrigado a também sair com alguns galhos para estar a separar. Obrigado. Muito bem, então a Xerins acha que o que está a falhar é o sistema. Qual sistema? De justiça ou outro sistema? O sistema político. Porque mesmo o sistema de justiça está dentro do sistema político. O sistema da justiça está dentro do sistema político. Está a ver o que está a acontecer com o assunto do diretor-geral da administração, do secretariado da administração eleitoral? Agora já está dentro do sistema jurídico. Tudo isto está dentro do sistema político e o sistema político é que instrui. Como dizia o meu colega, Samora Machado foi morto ou morreu em 1986. Até hoje, não se sabe quem foram os mandantes, quem foram os executores. E muitos outros, o Gil Sestak, que Deus o tenha, em plena Eduardo Mondlane, mas até hoje. Muito bem. Obrigado, Xerinza. Camilo, volto a si, mas agora para olhar para outro tema que tem a ver com a questão do DDR. A Renamo diz que há incumprimento do DDR. Qual é a sua ilação em torno desses pronunciamentos? Bom, nós temos que olhar para isto em duas perspectivas. Primeiro, vermos de que é que estão a falar. São dos... Quem é que está a reclamar? Aqueles que pretendem a integração ou aqueles que passaram para a reserva? Daí nós podemos falar sobre o assunto. Em relação àqueles que foram enquadrados, saíram das fileiras da Renamo para enquadramento nas forças de segurança, eu acho que o processo está a correr. Muitos, desde oficiais até soldados, foram, digamos, em função daquilo que são as vacaturas nessas, digamos, porque quando a gente fala de defesa e segurança, estamos a falar da Marinha, se calhar o Xerinza vai me ajudar em Marinha. Diz-me, Xerinza, Marinha, Força Aérea, todas as especialidades. Então, em função das vacaturas que vão aparecendo, vai havendo um enquadramento, mesmo em relação aos oficiais.
Agora, em relação àqueles que foram para a reserva e reclamam, digamos, o subsídio ou aquilo que têm direito como remuneração por passarem a reserva, dizer que também, e acho que é de conhecimento geral, que muitos parceiros que estiveram envolvidos nesta questão do DDR estão a faltar com os compromissos assumidos ao longo deste processo e para estarem a dar solução a este processo de remuneração. Neste momento está o governo sozinho a suportar esta remuneração àqueles que passaram a reserva. Então, se calhar é por aí que estão a reclamar, porque não tem aquele valor que efetivamente está acordado neste processo de desmobilização. Não sei qual é, por isso é que eu disse, o Isaac tinha que me enquadrar, eu só estou aqui a fazer análise dos dois lados. Muito bem, obrigado. Navingo, até que ponto o incumprimento do DDR pode comprometer a paz no nosso país? É muito preocupante quando existe um acordo entre duas partes e depois uma das partes acaba não cumprindo com aquilo que foi acordado, porque isso faz com que a parte que sente-se lesada acaba recuando, acaba desistindo daquilo que é o acordo. Então, daí estaremos nós a dizer que existe um perigo. Qual é o perigo diante desse acordo que aqui neste momento nós estamos a falar? O perigo é que os atores envolvidos nesse processo podem em algum momento recuar para as matas. Estamos a falar de guerrilheiros. Olhe só uma coisa, estamos a dizer que esses guerrilheiros foram recrutados, quer dizer, portanto, na sua adolescência, na sua juventude, para as matas, para poder combater em algum momento lutando, quer dizer, portanto, para que tenham a democracia. Ora, chegando, quer dizer, portanto, esta fase de se fazer esse acordo, é apelado, quer dizer, portanto, a essas pessoas que voltem a uma vida civil, que voltem a uma vida normal. É preciso perceber que a mente humana, ela é domesticada ao longo da sua vida. Quando nós dissemos que esses jovens é na fase da juventude, é na fase da adolescência, onde foram levados e que, portanto, em vez de serem ensinados as várias habilidades técnicas de lidar com mecânica, com celeraria, não foi isso que foi feito, mas sim o que foi feito é lidar o dia a dia com a KM. Estamos a dizer que a única coisa que eles sabem fazer nesse momento é trabalhar, quer dizer, então, na sua opinião, há este risco desses homens voltarem às matas de novo? Sem dúvida nenhuma, mas esse risco somente é possível quando, de facto, uma das partes, que neste momento é o governo da Frelimo, não cumprir com aquilo que foi acordado. Mas veja só que logo esse processo começou muitíssimo mal. Quando é que ele inicia mal? Estamos a dizer que o acordo, ele é feita por duas partes, mas existe um interveniente, ok? Que é o NU, representado pelo Mirko Gumazone. Ora, quando nós estamos a dizer que aparece, quer dizer, portanto, o Mirko Gumazone como interveniente, como aquele que promete ajudar a dar condimentos de modo que, quer dizer, portanto, esse processo vá até ao fim sem nenhum sobressalto, não estamos a dizer que aí já existe um perigo, porque estamos a dizer que esse acordo depende de um alvo, de um ator externo, de alguém que não é do nosso país. Permita-me dizer uma coisa, a paz, em primeiro lugar, é buscada consigo, em si. Em nenhum momento a paz que existe no seu interior depende do outro. Em primeiro lugar, depende de si, do seu espírito. É isso que, portanto, quando eu elencava aqui a situação do Emmanuel Kant, é isso que eu aqui elencava quando dizia que há necessidade que se envolva todos os atores moçambicanos. Quando nós simplesmente envolvemos duas partes, que é o governo do dia e a RENAMO,
e depois saímos, ignoramos todo o povo moçambicano, saímos, vamos buscar a ONU simplesmente porque é quem tem dinheiro para dar, quer dizer, condições desse subsídio, de dar condições de chapas de zinco, por aí em diante, alguns sacos de cimento. Estamos a dizer que logo esse acordo, ele fala, cai logo em terra. A necessidade, em primeiro lugar, que se busque, sim, os moçambicanos, que sejam incluídos, ok? Das várias plataformas que nós temos da nossa sociedade civil. Aí é que sim, é que pode dar certo. Caso não, estamos a dizer que quando começou a Covid-19, em 2019, princípio de 2020, cada vez lá de Moçambique, Mirko Kumazona apareceu a dizer que estamos a ter dificuldades, quer dizer, portanto, de dar avanço, quer dizer, portanto, com esse processo, porque já não temos um dinheiro suficiente. Daqui até cada lado, de lá até cada lado, estamos no silêncio. Não há condições para se dar avanço. O que é que nós estamos a dizer? Estamos a dizer que as guerrilheiras pensam que em Tete, que já estão na vida civil, estão a reclamar que simplesmente só receberam 10 mil meticais de lá até cada lado. E algumas chapas de zinco e barrote. Mas nem espaço não tem. Ora, estamos a dizer que o nosso Estado conseguiu dar chapas de zinco, mas não conseguiu dar terreno. Muito o que bem. É que eles vão fazer? Vão levar barrotes, chapas de zinco, vão voltar de novo aonde? Às matas, ok? Então, aqui estamos nós diante de um perigo. É preciso, em primeiro lugar, quer dizer, portanto, se olhe dentro de Moçambique, o que é que faz com que nós nos separemos, não estejamos unidos. Daí é que nós vamos buscar os atores, quer dizer, portanto, externos. Xirinza, como é que olha para esta narrativa de Navinho quando diz que há risco dos homens da RENAMO voltarem às matas devido à questão do incumprimento do DDR? Eu quero dizer de que os guerrilheiros da RENAMO ou ex-guerrilheiros da RENAMO estão dotados de uma super disciplina militar. Receberam um comando para que parassem. Desde 92 pararam. Houve aquelas provocações que o governo denominou de conflito em Muxunga, que arrastou-se até a morte por doença, atenção, por doença do saudoso presidente Afonso Djakal. Eles dizem isso sim porque estão a ver, muitas delas, como disse o Navinho, entraram na vida militar com 15, 16, 17 anos. Não tem nenhuma profissão, só saber é disparar. Com essas promessas, elas sentiram-se felizes e orgulhosos de que iam iniciar uma vida civil. E como a Frelimo nunca foi séria, a Frelimo, esta de Moçambique, que está a imitar a Coreia do Norte, nunca foi séria. Quantos acordos já foram assinados? E dos acordos que foram assinados, quantos já cumpriu, já implementou? Então é daí onde que os moçambicanos têm que começarem a estarem atentos. Veja só o que disse o Navinho. Receberam 10 mil, mas no acordo vem de que, ao serem desmobilizadas, desintegradas, desarmadas, voltam ou fixam-se nas suas zonas de origem e ou em locais da sua proteção. E que lá terão o apoio do administrador em termos, e dos líderes comunitários em termos de serem concedidos um espaço para a construção. Porque no ato da sua desmobilização, desarmamento aqui, receberam vários materiais para fixação de suas residências. Mas quando chegam lá, o próprio administrador é o primeiro a dizer que eu não dou eu terreno, um tsanga não dou. Daí que muitos ainda continuam por aí. E não pude esperar que haja paz. Portanto, porque se eles não tivessem o alto sentido de disciplina militar, hoje estariam a arrancar telefones, perucas, a assaltar a residência, mas não. Então, na sua opinião, não há esse risco dos homens voltarem a pegar nas armas
e se fazerem nas partes? Até agora ainda não há esse risco, porque graças a eles tem um voto de confiança na liderança do general Yusuf Mamadi. Porque se não tivesse, já estariam envolvidos, se devem comer. O ser humano, para a sua sobrevivência, é capaz de tudo. Mas até agora estão e dizem e afirmam. Nós não podemos deixar de falar isso, mas nós continuamos no segmento da posição do general Yusuf Mamadi, que é o presidente da RENAM. Muito bem, obrigado, Xerinta. Estamos mesmo a passos galopantes para colocarmos o ponto final da, portanto, desta edição do debate político, mas não vamos aqui deixar de tecer alguns comentários sobre a questão da famosa TSU. Camilo, volto a si. Em breves comentários, como é que olha para a aprovação da Assembleia da República desta que era, portanto, a TSU em que se esperava tanto? Bom, eu se calhar era, apelava aqui a todos os funcionários públicos que não entrassem em euforia, sem, no entanto, perceber efetivamente como funciona esta tabela salarial única. Deixamos estar a criar especulações, porque depois podemos incorrer em frustrações. Primeiro, vamos perceber como ela funciona, para poder saber onde é que cada um de nós que está afetado ou incluído nesta tabela saiba se enquadrar. E depois, claro que como governo só devemos saudar, que foi insistente e persistente para que esta tabela se tornasse uma realidade, diante daquilo que se perspectivava e corrigindo os erros que foram levantados logo no princípio. Então, partindo do princípio que estejam todos os erros sanados e que esta tabela esteja pronta para entrar em vigor, é só saudar o governo mais uma vez pelo esforço que faz para trazer esta tranquilidade, esta estabilidade, esta sustentabilidade ao povo, principalmente ao funcionário público. Obrigado. Navengo, o Parlamento aprovou há dias a famosa TSU, mas a questão de números ainda fica no secretismo. Ninguém sabe quanto vai receber, quanto terá de acréscimo, apenas aprovou-se. Até que ponto isso, portanto, pode aqui trazer uma credibilidade para, por parte dos funcionários e agentes do Estado? Bom, é que aqui estamos diante de uma incógnita. Nós, o povo moçambicano, sobretudo o pessoal da função pública, está a festejar algo que desconhece. E isso, para mim, é meio engraçado. Mas não é algo de admirar, porque é preciso perceber que o nosso governo não tem o hábito de trazer, quer dizer, portanto, a informação ao público. Muitas das vezes é uma informação que tem vazado. É assim que temos tido o conhecimento. Mas, perdão, mas antes de avançar, permita-me saudar essa instituição, essa organização internacional que insistiu com o governo de Moçambique que, portanto, melhorasse o salário ao povo moçambicano, porque é preciso perceber que muitos aqui têm parabenizado o governo, têm parabenizado, quer dizer, portanto, um determinado partido que está no poder pela essa iniciativa de TSU, mas é preciso despertar ao povo moçambicano que essa iniciativa não é do governo. Essa iniciativa, sim, foi uma das imposições de uma das organizações mundiais que neste momento está a financiar, quer dizer, portanto, o nosso país em vários setores, quer dizer, portanto, públicos. Uma das condições que colocou é que, olha, vocês como governo de Moçambique que tem pagado de uma forma muito má ao povo moçambicano, deve melhorar, quer dizer, portanto, o salário para podermos dar esse financiamento. É isso que aconteceu, por isso o governo sentiu-se obrigado e neste momento, por isso, quer dizer, portanto, esse plano foi levado à Assembleia da República e foi aprovado. Mas não deixo também de parabenizar a toda a população moçambicana, em especial, quer dizer, portanto, ao pessoal da função pública, que
independentemente de conhecermos ou não ao fundo aquilo que vem, quer dizer, portanto, nessa tabela única, mas pelo menos só pela essa intenção, só pelo facto dessa organização ter insistido, quer dizer, portanto, tendo colocado o nosso governo contra a parede para que aumentasse os salários, melhorasse os salários, para mim isso já é alguma valia. Obrigado. Xerinza, como é que olha para este secretismo por parte do governo? Ninguém sabe quanto terá de aumento. Até aqui continua o segredo dos deuses. Não, até posso dizer que saber, sabemos, porque cada um da função pública recebeu a tabela. O que eu quero alertar aos moçambicanos, funcionários e agentes da função pública, é que não podem estar aí a vangloriar-se, a festejar. Como sabeis, é a segunda vez que volta para a Assembleia este assunto. A primeira vez também foi aprovado. E agora é a segunda vez. O que eu quero alertar é que vamos festejar depois de ter caído estes números nas nossas contas salariais. Antes, com este governo, podem ouvir na terça-feira ou quinta, que o Conselho do Ministro reúne. Terça. É na terça. Ouvirem o nosso vice-ministro, o Suazo, a dizer que houve alguma escorregadinha, ainda temos que isto, aquilo assado. Então, é bom não estarmos aí eufóricos. Vamos ter muita calma. Depois de cair o primeiro, vamos ver se o segundo vai cair. Propõe cair o primeiro, mas o segundo dizerem de que é para nada. Já não há dinheiro. E isto virar Guiné-Bissau, sermos pagos salários através de produtos alimentares. Então, atenção, moçambicanos. Muito bem, obrigado, Xerinza. Tenho aqui a indicação que o tempo já nos foge. Camilo, últimas considerações em jeito de fecho. Bom, primeiro dizer que eu nunca vi tanta, digamos, futilidade dita num programa de televisão em função daquilo, tanto pessimismo em torno de um assunto, em vez de nós olharmos para aquilo que efetivamente está nas nossas mãos, nós tentamos ser o máximo pessimista possível, tentamos ridicularizar uma situação que é efetiva, nunca estamos satisfeitos com nada. Então, eu apelava para aquilo que é a oposição, para deixar de transmitir para o povo moçambicano o pessimismo e as frustrações que eles veem com elas. Vamos tentar trazer, fazer consciencialização, vamos tentar trazer paz, vamos tentar levar com que as coisas sejam de forma que criem uma estabilidade e uma harmonia e uma coesão no povo moçambicano. Vamos deixar de lançar farpas para... É este apelo que eu faço para os meus colegas de painel e para todo mundo. Deixar de sermos pessimistas e estarmos aqui constantemente só a trazer, a levar para o povo moçambicano, meter na cabeça do povo moçambicano coisas que só cabem efetivamente na cabeça de quem é da oposição. Obrigado, Camilo, pela sua última intervenção. Navingo, deixa ficar as suas últimas considerações. Bom, sem mais delongas mesmo, mais uma vez o que eu tenho mesmo a dizer é que desejo um domingo super abençoado a todo aquele que é cristão, que mesmo tem como um dos principais mandamentos, quer dizer, portanto, amar ao Senhor. E o segundo mandamento que é amar ao seu próximo. Isso só é possível quando nós temos a paz nos nossos corações. E essa paz, ela só é alcançada quando nós desejamos o bem ao nosso próximo. Obrigado, Xerinza. Obrigado, Isaac. Lamentavelmente, o meu grande amigo Camilo escorregou. Entrou no mato, como tem dito, e chamado a atenção o outro que não está aqui hoje. Em 47 anos, este povo está sofrendo devido às más políticas e chama-nos de pessimistas. Este TSU não é a primeira vez. Foi aprovado. E todas as terças-feiras, se não era o Max Bonella, era o nosso primeiro-ministro. A aparecer com justificações e fúteis.
e diz que nós da oposição. Irmão Camilo, vou lhe ensinar uma coisa, como grande meu amigo. Fazer política é só falar já a verdade. O povo vai estar contigo. Se nós não estivéssemos a falar a verdade, não estaria a Frelimo a roubar-nos votos. Se você é um boxeiro, está marcado uma luta de boxe contra a Xirinza, e você organiza-se com facas nas luvas, é porque ele é forte. Porque se não fosse forte, ias mesmo de forma natural. Então, para dizer de que nós vamos continuar a fazer isto, porque pretendemos que este Moçambique, que tem todos os recursos para sermos ricos como se fossem europeus, seja bem gerido e não um grupinho. E muito obrigado, Navinho. Eu havia me esquecido. Nas televisões, não sei aqui se já apareceram, esses engraxadores de meia tigela, a dizerem de Kutsu, graças a Fredim. Se Tsu nem consegue pensar para um livro da sexta, como é que vai pensar um assunto da admissão do Tsu? Foi imposição da FMI. E obrigado. Muito obrigado. Digo eu também, digo obrigado a si que esteve ligado ao debate político. Voltamos próximo domingo, à mesma hora, aqui na televisão que faz da sua visão uma realidade. Acompanhe amanhã este tanto debate em resumo no Jornal da Noite, quando forem pontualmente, são 9 horas e 30 minutos. Foi um prazer, fique bem, boa noite, bom descanso.